Fala pessoal, aqui deputado Eduardo Bolsonaro, do meu lado Lucas Esmeraldino, presidente do PSL em Santa Catarina. A gente está fazendo esse vídeo aqui porque, por vezes, pessoas até mesmo de fora do PSL vêm querer se passar como representante do partido ou às vezes representante da família Bolsonaro para tentar fazer alguns ganhos, digamos, não republicanos. Eu, Gelson Merizio, voto Bolsonaro. Comandante Moisés, boa sorte, colega de farda, prezado Lucas Merodino, o meu senador. Tamo juntos, povo de Santa Catarina. Vamos mudar para melhorar o nosso estado e o Brasil. Tamo juntos. Tudo no pirão de novo, eu não quero não, senhor. Vou votar em 17, é Moisés, vou...